pessoal, sejam muito bem-vindos ao canal da Zenit Negócios Imobiliários. Hoje terei o prazer de apresentar este imóvel aqui, disponível para venda, aqui no bairro Jardim Fortunato Minghini. Dando uma olhada aqui na rua, rua totalmente arborizada, uma rua tranquila. E logo ao final ali, pessoal, rua 11 de agosto e churrascaria O Costelão, tá? Churrascaria do meu amigo Pedro. Aqui, se eu ainda não reforcei, pessoal, desculpa, é Jardim Fortunato Minghini, um bairro tranquilo, um bairro de casas de categoria de classe média, tá? Um bairro muito bom aqui da cidade. E sem mais delongas, vamos conhecer esse imóvel. Pessoal, se vocês ainda não são inscritos no canal, cogitem-se a hipótese de se inscreverem. Entrando aqui, nós já temos todo esse paisagismo, essas flores que dão um aconchego. Aqui em Tatuí, eu conheço isso aqui por cobogó, tá? Cobogó cerâmico, todo vazado. Mas aí na sua região, não sei como você conhece, se é elemento vazado, se é bloco cerâmico. Tem alguns que são de vidros também, tá? Então deixa aí nos comentários o que vocês, como vocês conhecem esse elemento. Aqui, garagem para dois automóveis, coberta, portão eletrônico, telhado ali, vocês puderam perceber, totalmente aparente. Aqui você tem o acesso aos fundos do imóvel, então você não precisa passar pela área interna da casa. Ar-condicionado, acabamento impecável. Vamos entrar nesta sala. Porta fantástica, toda em madeira. Ah, pessoal, reforçando aqui, ó, esquadrias também em madeira. Entrando aqui, tá? A gente chega na sala, uma sala, dois ambientes, uma sala ampla, sala de jantar e sala de estar. Revestimento cerâmico no chão de cor claras, acabamento impecável, lustres. Portas aqui, pessoal, todas em madeira. Traz um ar bem aconchegante para o imóvel, além de trazer sofisticação, óbvio, né? Então o imóvel fica muito mais bonito com esses detalhes todos em madeira. Aqui você pode perceber, como eu já reforcei anteriormente, acabamento tudo de primeira qualidade. Moldura de gesso entre o teto e as paredes. Aqui tem uma particularidade, que tem uma pequena soleira que divide os dois ambientes, tá, pessoal? Então você tem esse acesso para esse lado, sala de jantar. No outro lado, sala de estar. Monitoramento em câmeras, tá, pessoal? Também já tem essa parte de segurança aqui no imóvel. Logo mais aqui nós também temos uma parede aqui que eu acredito que é papel de parede, tá? Então não é textura, papel de parede aqui, imitando madeira também. E saindo aqui, pessoal, nós temos um jardim de inverno que hoje está adaptado com uma pequena área de lazer. Vocês puderam perceber que tem uma churrasqueira logo mais aqui no canto, uma mesa, uma namoradeira. Que ficou aí uma extensão da sala de jantar. E chegando aqui, existe uma particularidade bem bacana que é esse telhado, tá, pessoal? Esse telhado é um telhado retrátil, tá? Ele tem a abertura que eu vou fazer aqui para vocês. Não funcionou, espera lá.
Ai, ai. Corretor. Corretor não sabe abrir o telhado. Vai vendo, pessoal. Vou chamar a proprietária aqui da casa para dar uma ajuda pra gente. Ela tá vindo aqui. Tá. Ah, tá. Bacana. Entendi. Aperta aí. Olá, pessoal. Telhado fechou. Telhado abriu. Então, dias de calor intenso, você pode abrir e receber uma luz solar. Isso aqui vai ser muito bacana. Saindo aqui, nós já entramos na cozinha. Uma cozinha, diga-se de passagem, uma cozinha ampla, toda mobiliada com móveis em MDF, bastante espaço de armário, gavetas. Ali aos fundos nós temos o cooktop e o forno, tá, pessoal? Chegando aqui, bancada toda em granito marrom São Pedro, azulejo até o teto, pessoal. Revestimento cerâmico, piso também, piso claro, azulejos também acompanhando a mesma tonalidade, iluminação aqui em LED. Enfim, uma casa, uma iluminação fantástica, uma casa fantástica, acabamentos impecáveis. Logo mais aqui nessa porta, acesso à lavanderia que eu vou mostrar logo mais para vocês. Saindo aqui da cozinha, ainda integra a área de convivência, pessoal, esse lavabo. Olha que lavabo fantástico. Acabamento também não muito diferente dos demais cômodos aqui da casa, né? Azulejo até o teto, moldura de gesso entre o teto e as paredes. Então é uma comodidade aí que você vai poder usufruir aí com seus visitantes. Olha que detalhe fantástico nessa pia. E saindo, pessoal, aqui do lavabo, podemos dizer que já integra a área íntima este banheiro. Então, banheiro amplo também, acabamento similar, né? Piso e revestimentos até o teto, enfim. Box ali, espaço da área de banho, chuveiro elétrico. Enfim, pessoal, um banheiro muito bem iluminado, muito bem arejado, vocês podem perceber aí pela filmagem. Só para pegar aqui esses detalhes do gesso, tudo para vocês terem uma noção completa do banheiro. Aqui nós temos o gabinete, também em granito, só que aqui o granito eu acho que é cinza andorinha. Se não for, me corrijam aí nos comentários, tá bom? Saindo do banheiro, nós entramos no primeiro dormitório. Só reforçando, pessoal, essa casa ela possui 3 dormitórios, sendo um dormitório suíte com closet, tá? Vou mostrar logo mais para vocês. Só vou virar aqui para vocês terem uma olhada na dimensão. Iluminação fantástica. Ambiente muito bem arejado, muito bem ventilado. Janela ali aos fundos, também já com telinha mosquiteiro, sem incômodo de insetos. Perfeito, pessoal. Saindo aqui, eu vou entrar no segundo dormitório, que hoje está adaptado como um ateliê aqui da proprietária. E esse quarto, ele ainda tem essa vantagem, que é aquele acesso, tá? Tem uma porta do estilo Blindex logo mais aqui. E você tem o acesso pela área externa, então ninguém entra, não precisa passar pela parte interna desse imóvel. Você tem essa facilidade, e hoje para home office é uma qualidade essencial, né? Você que vai trabalhar na casa vai precisar receber algum dos seus clientes ou alguma das suas reuniões, você tem um acesso externo, não entra, não passa pela parte interna do seu imóvel. Isso é muito mais comodidade, muito mais acessibilidade.
Também não estou reforçando, pessoal, a questão de acabamentos de piso, nem de paredes, nada do tipo, até porque se vocês presenciarem aqui, é tudo igual, tá? Revestimento cerâmico no chão, cor clara, mais próxima aí de um bege, soleiras, com exceção dos banheiros, óbvio, tá? E saindo, pessoal, vamos entrar na suíte, suíte do casal, e dar uma olhada no tamanho desta suíte. Uma suíte muito ampla, já com ar-condicionado, eu acho que vocês puderam perceber que quase todos os cômodos possuem ar-condicionado. Uma suíte muito ampla, aqui tem uma cama queen size, é uma cama queen, espaço de sobra, tem um roupeiro aqui na área interna desse quarto, tem mais um armário na lateral, TV, tem uma poltrona na moradeira ali do outro lado. Pessoal, muito grande, muito confortável, muito aconchegante. Então espaço nesse dormitório não vai faltar, ou melhor, nessa suíte. Aqui eu vou acessar o closet. Closet também para você aí. Pode servir até como suporte, né, pessoal, para roupa de cama, toalhas, lençóis. Tem muito espaço aqui, às vezes para guardar joias. Esse espaço é fantástico e ainda você pode permanecer com o roupeiro no quarto, tá? Então você pode aproveitar muito bem esse espaço aqui. E banheiro. Banheiro similar ao outro que eu mostrei, com exceção do box, né? Que esse box é em L. Azulejo até o teto, moldura entre o teto e as paredes. Acabamento impecável também. Gabinete aqui também, com granito cinza andorinha. Enfim, muita comodidade, muito conforto. Não é um banheiro pequeno, tá? Não é um banheiro pequeno que a maioria das suítes acabam apresentando. Esse é um banheiro amplo, um banheiro confortável. Vou sair aqui, pessoal, e vou apresentar para vocês agora a área externa. Vou sair aqui pelo quarto, que hoje atualmente é o home office. Saindo aqui, nós já acessamos o corredor lateral desta casa. Logo mais ali, entrada de acesso da garagem. Vamos lá, vou mostrar para vocês, pessoal. Então, que vai contribuir bastante para o home office, né? Então, o acesso aqui individual já vai direto para os fundos ou para o home office. Aqui do lado direito, nós temos uma lavanderia de suporte. Uma lavanderia de suporte, até porque nós temos outra lá no fundo, tá bem? Então, aqui para dar um suporte aí para a cozinha, lavar pano, enfim. Você pode usar esse espaço aí como uma dispensa também, né? E aqui foi que eu mostrei anteriormente para vocês o acesso para a cozinha, tá bom? Então, saindo daqui, nós vamos ao fundo deste imóvel, que eu quero apresentar para vocês a área gourmet desta casa. E pessoal, creio que vocês vão adorar essa área gourmet. Olha que charme de área gourmet. Sofisticação é pouco para essa área, tá? Essa área é muito bonita, toda em madeira, muito bem trabalhada. A gente costuma dizer que a área gourmet com churrasqueira é mais para meninos, mas aqui as meninas também vão adorar. Piso porcelanato estilo madeira, antiderrapante. Ali aos fundos, você também tem uma parede em cobogó. Pendentes, luminárias, acabamento fantástico. Aqui nós temos um granito preto São Gabriel, se não me falha a memória, tá, pessoal? Já com suporte de fogão, de forno,
móveis tudo em MDF, impecável, pessoal. Parede aqui em cimento queimado, mas é uma área impecável. E aqui ainda, se quiser sofisticar, você pode fechar de vidro, né? Vai ficar muito bacana, porque você vai reter aí a ventilação em dias frios. Aqui nós temos o acesso à lavanderia principal da casa. Então, a lavanderia toda mobiliada também, tudo com móveis modulados aqui em MDF. Fantástico. Acabamento aqui também em granito, tá? Branco Itaúnas. Suporte aqui para... Desculpa, espaço para lave seca também tem. Móveis aqui na parte superior. Acabamento aqui em forração madeira também. E aqui, complementando, nós temos um acesso de dependências de funcionários. Então aqui você tem uma cozinha, tá? Uma pequena cozinha. Saindo aqui desse espaço, nós vamos ter também banheiro. Completinho, com box. Além do banheiro, nós temos o dormitório, pessoal, que é nesse espaço aqui também. Então, se você vai ter aí um funcionário e ele for dormir na dependência da casa, ou até mesmo uma edícula, né, pessoal, para hóspedes, enfim, dá para utilizar muito bem esse espaço. E, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse imóvel. Esse imóvel está disponível para venda no escritório da Zenit Negócios Imobiliários. Se vocês ainda não são inscritos no canal, inscrevam-se, ative o sininho, deixe o seu like aí para receber mais vídeos como esse. Meu muito obrigado e até o próximo vídeo.